Muito bem, muito bem, meus amores, estamos de volta, né? Depois de uma queda de energia aqui nos estúdios da rádio, aqui na região da rádio, a gente ficou sem a conexão. Eu gostaria de ouvir a nossa audiência, se você está, está acompanhando a gente aí pelo rádio, 991 70-2022, manda pra gente a informação aí, se tá chegando tudo em ordem aí, para que a gente volta aqui com o papo com. O, o Rodrigo Chuêri Michelato e o Valmir Joaquim, ele que é vereador aqui do nosso município e o papo de hoje é justamente para falar sobre o Setembro Amarelo. Oh, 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 Rodrigo, onde que nós paramos, meu caro? Onde que nós paramos? Pera aí. Pois não. Agora sim. Alô. Oi. Isso. Eu estava falando sobre o Setembro Amarelo, né? Que, que, agradecendo o Valmir pela oportunidade de dar esse espaço, né? Que é sempre muito importante falar sobre esse assunto, né? Porque não é um assunto tão gostoso, mas é necessário <laughs> falar sobre esse assunto para levar os jovens, a alertar cada vez mais, conscientizar sobre a importância de se prevenir é, o suicídio, né? E, e a, o mais importante é levar, tentar levar para as escolas, né, Roberto? Fazer algumas campanhas, levar para as escolas para para alertar, né? Porque é onde ali os jovens professores merecem uma orientação mais específica para ficar é, de olho e perceber alguma coisa que pode estar acontecendo. Rodrigo, antes da gente passar para o Valmir aqui para a gente entrar no tema do, do assunto de hoje, é, eu gostaria de só de saber uma curiosidade: é, de que forma a gente, deve, a gente deve iniciar essa conversa em casa, por exemplo? Como, como que um pai de família está vendo uma adolescente com... Enfim, qual, qual que é a, a, a maneira que ele pode colaborar aí com a sua família, né? Com, com relação à prevenção. O um momento, assim, de, de, de lidar com esse assunto. É, primeiro de tudo, diálogo, né, Roberto? Esse diálogo tem que ter no dia a dia, né? Não sobre esse tema específico, mas sobre qualquer outro tema, né? Ter, esse, ter essa participação do pai, da mãe, esse diálogo familiar, para ter essa referência né, de, de, de pai, de mãe, é, essa confiança. Né, esse diálogo é fundamental para a nossa vivência familiar hoje em dia. Mas quando se acontece um assunto que, que o jovem fica abalado, né, às vezes é um amiguinho, ou é uma história ou é um artista que, que desperta algum tipo de curiosidade e preocupação, os pais devem sentar e explicar, conversar né, o que está que acontecendo... É, só que é difícil, né, Roberto? A gente às vezes exigir dos pais que muitos pais não, não sabem como lidar com isso, né? Como chegar, como conversar. Mas por isso que é, é importante, pr primeiro, a observação, né? Você ficar de olho lá se seu filho, se alguém da família, né? Se algum conhecido tá com algum com tipo de comportamento que está chamando mais atenção, diferente do que era antes, né? Agressividade ou isolamento ou tristeza, enfim. É se você não sabe como lidar. Procure uma ajuda, né? É, os amiguinhos também, né? Se você não, não, não tem o que falar, mas só de você se colocar à disposição, de você prestar ali o, o, esse conforto, esse acolhimento para a pessoa, ó, eu não sei como que falar para você, mas vamos procurar junto, eu vou com você. Né? Você se dispõe a procurar uma ajuda com a pessoa, fazer com que ela entenda que esse sofrimento muito grande é, existe alternativas para parar de sofrer sem ser o suicídio. Muito bem. E com relação às políticas públicas, e é isso, é por esta razão que o Valmir está aqui com a gente hoje para bater esse papo, com relação às políticas públicas, você como profissional da área, o que você. O, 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 por que elas são importantes? Porque através do, da, da, da política pública é onde você tem acesso mais fácil a, a todos os, os, a esse público, né Roberto? onde você tem acesso às escolas, né? às, às, às mídias, enfim, e o Valmir pode falar mais aí, é, mais consciente e sabendo mais da lei do que é isso que tem sido feito, mas eu vejo muito por muitas cidades nossas aí fazendo campanhas, passeatas, divulgações em mídia, enfim, é, aí o Valmir pode falar como que está sendo aqui no nosso município, mas é, é fundamental a participação da, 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 do poder público para divulgar e para levar essa informação à, à população do, do município. Muito bem. Valmir, então você está aqui hoje porque você criou uma lei, que é uma lei municipal. Eu gostaria primeiro que você falasse para a gente sobre o que te motivou a. a... A, a, a ingressar com esse processo, com esse projeto de lei na Câmara, foi aprovado, até onde a gente tem notícia, foi aprovado por unanimidade. Então, a, a primeira pergunta é essa: o que te motivou? Depois a gente entra na questão de como é que essa lei está sendo aplicada aqui dentro do município. Robertinho, quando eu, eu aceitei esse desafio de entrar na vereança, ser vereador, eu eu quis deixar a minha marca. Eu, eu sou uma pessoa que, aonde eu, eu trabalhei, aonde eu passei, eu sempre quis deixar uma marca. E uma das minha, dos meus projetos, né, das minhas intenções era a saúde, porque é onde eu domino, onde eu trabalho. Paralelamente com a psicologia, a fisioterapia tem um mercado gigantesco também nessa área. E eu percebi, qual que é o principal papel que o poder público pode fazer em relação a esse caso? É o acolhimento. O nosso acolhimento, infelizmente, é muito pequeno, é muito precário. Então, acolhimento através de psicólogos, de psiquiatra, de exames. Para você ter uma ideia, Robertinho, muitas pessoas que fazem uso de tarja preta, de medicamento, assim, que é. é não passa primeiro por um psicólogo. É, existe falta de um mineral que é o magnésio. Hum. Baixa de vitamina D, porque não toma sol. Porque o próprio isolamento não deixa a pessoa tomar sol e esse é um. Hoje é considerado hormônio essa vitamina, é importantíssimo. Baixa de vitamina B12, então aqui eu estou entrando no campo clínico, vamos dizer assim. Mas como eu. aquilo que eu te, que eu te disse, que eu sentia, que inclusive na, na minha campanha eu falei sobre o CAPS, que é o Centro de Apoio Psicossocial, que nós estamos numa região da 19 nona que tem 300 mil pessoas compreende a 19ª Regional de Saúde. E nós temos um CAPS só. Um CAPS em Jacarezinho. CAPS 1, CAPS 2. Hum. E aqui... Tem o um Andirá também, não tem um CAPS em Andirá? É que Andirá é a 18ª. Ah, tá, não compreende não pretendo, o nosso. Entendi, todos, entendi. Os, todos os cambaraenses têm que ir para a 19ª Regional. Entendi. E eu solicitei para o prefeito, porque eu acho que nós temos que levantar a cabeça, né, Robertinho? Levantar a cabeça e mostrar para o Estado. Oi, eu estou aqui, né? E ali é onde você poderia trazer o CAPS infantil. Que essa aumenta de demanda de, de, de tantas crianças que estão é, acometidas por, pelo autismo e tantas outras patologias aí, e que não tem uma, uma abertura através da política. Tanto o Estado quanto o município peca nisso. Mas nós precisamos de, um, de uma gestão mais inovadora. Né? Para isso que foi a intenção de eu fazer esse projeto. E ela foi, ela foi votada, essa, esse projeto foi votado, essa lei, né, o projeto de lei foi votado e foi aprovado por unanimidade. Só para que a nossa, o nosso público ele entenda como é que é o trâmite. Uma coisa é você ter uma boa ideia, você teve a sua, como, como representante da, da, da população daqueles que votaram no senhor e daqueles que também não votaram está lá para representando todo ele todos eles você tem essa boa ação joga lá esse projeto é bom ele funciona está aqui o rodrigo que é o, o profissional da saúde que entende que este é, um, é, é um bom projeto mas o cidadão né o, o cidadão comum ele não sabe como é que funciona os trâmites tá legal o valmir colocou lá um projeto de lei que institua intitula a semana né da, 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 da prevenção, prevenção. Do, do suicídio e também da preservação da vida. Como é que funciona depois disso? Então, Robertinho, é uma pergunta maravilhosa. Estava doido para você perguntar. É. é o seguinte, quando a gente, é, a gente tem a ideia, traça o, o, o. Eu não sou eu não sou advogado, obviamente, eu tenho a ideia, eu trago, eu dou munição para as advogadas da prefeitura, né? da Câmara. Né? E elas desenvolve todo o projeto para que possa né, virar lei e que eu não traga ônus para o município. Tipo assim que não, eu não posso, por exemplo, obrigar que ele contrate psicólogo, por exemplo. Isso eu não posso fazer porque ia trazer despesa. Então o vereador não pode tá estar nesse, nesse embate, né? hum. Aí, depois que está tudo dentro da lei, as procuradoras, né? não, não advogados, procuradoras da Câmara, elas estabelecem tudo dentro das normas para tentar para que ela seja constitucional. Aí vai para as comissões. Ali eu faço parte das comissões e mais dois vereadores. A gente analisa e, e sobe, ou vai ou não, ou veta ou vai para o plenário. Foi para o plenário, todos os vereadores aprovaram. E aí vai para a sanção do prefeito. O prefeito vai sancionar. Ele sancionou. Essa lei é sancionada desde 2021. Mas ah, ele sancionou. Sancionou a lei. A lei ela, ela está ativa, só que, infelizmente, dentro de uma gaveta. Porque o prefeito ele precisa trabalhar essas políticas públicas de prevenção. E são coisas simples. Que o que nós estamos fazendo aqui é, uma, é são políticas públicas que nós estamos fazendo aqui. O que você tem feito toda quarta-feira, junto. Com o Rodrigo Michelato, é uma ação. E é essa ação que eu peço que eu cobro, que o executivo mande para as escolas, mande é, é, tenta chegar até as entidades como Lions, Rotary, é, Maçonaria, igrejas, todos os tipos de, de, de igrejas, para que isso seja discutido. Porque, bem como o Rodrigo falou, quando você sente que uma, pessoa, que uma criança está diferente, o que, que nós vamos fazer? O que, que nós temos que fazer? Porque o pai e a mãe, nessa correria da vida, acham que é normal o filho ficar ali sem tomar sol. Aí vem os problemas. Porque quando você tem baixa de vitamina D, você muda completamente o seu corpo. Toda a ação. Pra você tem uma ideia, o, o, o Rodrigo vai saber mais do que eu. Nós somos os únicos seres da Terra que nós conseguimos mudar a nossa biologia. Nós temos a cura dentro de nós, Roberto. Hum. Nós somos o que pensamos e o que nós sentimos. Só que infelizmente muitos pais, muitas crianças não conseguem lidar com, com uma perda de um namorado, de, um, de uma. de sofrer bullying. Baseado baseado nessa lei, eu fiz outra. Nós temos a do, do anti-bullying. Hum. E nós na Câmara, liberamos dinheiro para o executivo fazer a ação dele nas escolas sobre o, o, o cyberbullying. E até agora eu não vi ação. Eu mas cobrei. Liberou dinheiro de que jeito? Veio um governo. Aí é, são ações do governo federal. O governo federal manda que isso faz parte da, da, do Estatuto da Criança e do Adolescente. Hum. Veio esse dinheiro para que fosse aplicado em palestras sobre o Cyberbullying. Eles podiam muito bem. É que o Rodrigo faz de coração, mas eles podia, podia muito bem contratar o Rodrigo para dar essas palestras nas escolas. Não, aí vai gastar dinheiro do município. Então pegue os seus psicólogos e leve até as escolas. Aliás, para mim, escola, antes a academia para você ter uma clínica de fisioterapia, você tinha que ter um médico para assinar. Caiu por terra. Antes para você ter uma, uma academia de musculação, você tinha que ter um fisioterapeuta, caiu por terra. Mas eu acredito que as escolas tinham que ter um psicólogo. Todas, municipal, e pode ser que eu estou falando besteira, não sei se tem mas todas as escolas tinham que ter um psicólogo para poder trabalhar com essas crianças muito bem a gente até falou um tempo aqui né que eu comentei não sei quem que estava aqui tinha um convidado aqui é que tem uma lei federal aí não sei se foi o bolsonaro que fez que é que é na verdade propor a lei ele vetou para saber da ele queria saber da onde que viria o dinheiro Sim. não foi só por vetar por vetar é, que tem essa lei, né? Que, que, que é exigindo que todas as escolas tenham um psicólogo lá. Só que também está engavetado ali, porque justamente por isso, ele, alguém perguntou assim, mas da, quem vai pagar isso? É o Estado? É o município, é o federal? Então fica essa briga de quem paga, mas é uma lei aí, já parece que já, já tá certo, que vai ter, né? Só estão discutindo como é que vai ser pago, de onde vem o dinheiro. E, e essa lei, Roberto, ela não traz custo para o município. A gente abrir espaço na mídia no programa do prefeito. Levar o Rodrigo no programa do prefeito de sábado, uma audiência maravilhosa que ele tem. Levar o Rodrigo em, em alguns programas que tem no, no município. Levar o Rodrigo no Facebook, na página. Ah, não é o Rodrigo? Então que seja outro. Né? Não precisa falar que a lei é do vereador Valmir. Não precisa. Coloque que existe essa lei municipal. Né? É isso que nós precisamos divulgar. Olha, eu... eu desculpa, mas eu, parece ser uma coisa... Tão óbvia e tão simples de, de resolver. E eu não estou aqui para fazer críticas, não é, não é esse o objetivo do, do, desse quadro. O objetivo é buscar uma solução para que a gente possa é, atender né, a, a, a muitas famílias que estão sofrendo com esse, com esse drama. Né? Eu estou falando excepcionalmente do caso. Do setembro amarelo, do, da questão da prevenção do suicídio. Nós estamos falando excepcionalmente desse caso. Me parece ser uma coisa muito simples. Simples no que eu digo de respeito de, de, de ação do poder público. Então, quer dizer, é, a lei foi criada, ela foi sancionada, o prefeito sancionou e não está sendo aplicada? Quem fiscaliza isso? Na verdade, é. Não tem assim uma fiscalização. A gente fica sabendo, eu converso com alguns diretores, eu tento passar para alguns diretores, eu peço a ação dos diretores nas minhas falas na Câmara Municipal, eu cobro os diretores, que os diretores façam isso, cobrei a secretária de educação também, cobrei a secretária de assistência social em relação ao cyberbullying, que é a da pasta dela. Então, uma união entre as duas pastas para desenvolver esse trabalho seria maravilhoso. Não só do. Eu falo também do bullying, porque o bullying é um do... uma das causas. Né, do suicídio, infelizmente. E o papel de fiscalizador é nosso, né, dos vereadores. E só que eu não posso obrigar o prefeito a fazer isso. Eu só posso fiscalizar e cobrar, como eu tenho feito, como eu tenho cobrado, como eu tenho falado nas sessões, como eu tenho colocado, sabe? É, é, é... Só de você mudar a cor da, da parece uma coisa boba, né? Se você, por exemplo, colocar uma lâmpada amarela nos prédios públicos, nas escolas, uma bandeira, uma faixa tem laço, um né? laço, né? Um laço, que, tá que igual eu estou usando, qualquer pessoa vai falar: o que, que você está fazendo com esse laço? O que, que é isso? Desperta eu escut... atenção já. Isso, de... desperta, desperta atenção. atenção e você já consegue, você já se sente. Infelizmente, o ano passado foi um ano, um ano político, eu usava em setembro e eu, e eu era cobrado porque eu era Bolsonaro, porque eu estava com, a... <laughs> com o laço. Eu falava: não, isso aqui é sobre o setembro amarelo e tal, e eu ia. Conversando e divulgando. Falta ação do Estado, falta ação do governo federal? Falta, mas eu não posso jogar a culpa. A gente tem que fazer alguma coisa, aquilo que eu falei. É, é, a minha intenção foi em levar a, a, a... que nós somos bússola. Eu falo na minha sessão que eu, nós, vereadores, servimos como bússola para prefeito. A gente vai norteando o caminho dele para ele poder fazer as políticas públicas dele. E tá aí, tá tudo mastigado, o projeto tá aí, tá colocado, é só ler e pôr em prática. Se a gente fizer uma mesa redonda em setembro, como o Rodrigo falou, é o ano todo que tem que falar. Mas em setembro, se a gente fazer uma audiência pública, que seja, sobre a, a depressão, a ansiedade, nós tivemos Covid agora. Nós saímos do Covid, ainda estamos no Covid. Olha o que, que aconteceu, a quantidade de pessoas que sofreram com ansiedade ou com depressão, com alguma doença mental, nós temos que ter políticas públicas para acolher essa demanda. Porque uma coisa vai levando a outra. Se a gente não, não barrar o bullying nas escolas, essa criança vai ficar depressiva ou ansiosa. E lá na frente ela pode se suicidar. Muito bem. Eu, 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 eu entendo essa questão do papel da divulgação, de se falar, de trabalhar esse assunto. Na prática... Como isso pode ser feito? E eu vou trazer aqui uma, uma ouvinte que nos enviou a seguinte mensagem que eu gostaria que vocês prestassem atenção para ver se dentro deste projeto de lei, dentro dessa ideia, se ele está inserido isso ou se pode ser inserido isso. Pode ser? Pode. Vamos ouvir? Vamos. Vamos lá? Bom dia, Robertinho. Robertinho, eu não queria que você divulgasse meu nome. Robertinho, eu acho que não deveria só ser setembro amarelo, mas sim janeiro a janeiro amarelo. Porque eu acho que eles deviam criar uma lei para fazer uma terapia, sabe? Reunir essas pessoas. Porque eu mesmo, faz 37 anos que eu sofro depressão, que eu me trato com psiquiatra, passo em psicólogo, Tentei suicídio quatro, cinco vezes já. Então, a, sabe, Robertinho, a gente que é depressiva, a gente queria-se assim, uma terapia. Fazer em grupo, uma terapia em grupo, seria uma maravilha. Se o Rodrigo pudesse, sabe, formar uma terapia em grupo pra gente, sabe? Todos os depressivos ir lá, contar seu problema, um desabafar com o outro, sabe? Porque a gente depressiva se sente muito sozinho, Robertinho, tá? Tchau, Robertinho, tudo de bom para você. E aí? É maravilhosa esse depoimento dele, dela, lógico, triste, mas eu falo maravilhoso porque vem a calhar tudo que nós estamos falando aqui. É Obviamente que nós não podemos transmitir, é, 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 mudar para o Rodrigo essa. jogar tudo no peso para o Rodrigo. que ele, ele tá aqui de livre espontânea vontade, né? Uhum. E isso são políticas públicas. Eu não posso, como vereador, colocar... No, na, na minha lei, colocar uma emenda agora para que seja contra, contratado terapeutas para poder trabalhar essa parte. Porque aí eu vou trazer ônus para o município e o município. E aí minha lei torna-se inconstitucional. Isso, porque. E outra, foi colocado em setembro, porque, óbvio, como o Rodrigo falou no começo, como eu falei também na, na, na minha lei. Isso tem que ser... O ano todo tem que ser divulgado. Para se para ter uma ideia, eu fiz o Janeiro Branco também, que, é, que trata das doenças mentais, que está inserida a depressão no, nas doenças mentais. Então, tudo isso são é um mecanismo para a gente acordar o poder público, para o poder público poder tomar ação. Novamente eu falo, o vereador ele é uma bússola. Ele norteia o, o, o prefeito para o prefeito trabalhar as políticas públicas Então essa é uma cobrança que tem que ser do secretário no secretário de saúde junto com, com o prefe... junto com, a, com o prefeito aí você fala pô mas você é vereador você não cobra cobro eu cobro só que eu, só, eu não consigo passar desse desse tema é só por exemplo é, parece que nós estamos fazendo uma politicagem aqui, eu peço até perdão para o ouvinte, né? Eu peço perdão, eu não estou aqui para. Absolutamente. Pra, né? o, o, importante, não é é, o importante é que tenha acolhimento. E hoje o município não tem acolhimento nessa área. Eu estava com uma criança, Rodrigo. Eu falo criança porque é uma adolescente grávida. Acabou de ter um filho. Falei na sessão retrasada, não, não na que você estava, que essa, essa pessoa, essa moça, ela vai. Se ela estiver ouvindo, ela vai saber porque eu encaminhei para ela também. Ela, te, ela teve uma criança, ela tá com um mês, ela tá com depressão pós-parto. Olha o perigo que essa criança está correndo. Olha bebê. O, pe, o, bebê, o bebê. Olha o que o bebê está correndo de perigo. E a mãe também. Então, não consegue psicólogo. Não consegue é, é, trabalhos. O que ela falou, trabalhos em grupo e tudo mais. O CVV faz isso, né? O Rodrigo vai falar depois. Existe esse trabalho. Mas isso... É, uma das coisas que eu sempre falei são os mapas inteligentes. Nós temos que mapear a nossa região, né? por bairros, por postos de saúde, por unidade básica de saúde e ver quantas pessoas depressivas estão naquela região para ver aonde nós temos que mandar o psicólogo, quem está precisando de tratamento, quem não está. Então, é difícil para você organizar. Depois que você organizou, vai embora, vai embora. Né? Atividade física. É um outro caminho que você consegue tirar. Dança. Nós temos isso. Temos projetos maravilhosos dentro da prefeitura. Só que nós temos que acolher quem? Nós temos que acolher essas pessoas. Só que tem pessoas que não têm vontade de sair de casa. O Rodrigo pode falar melhor. Então, essas pessoas têm que ser buscadas, Tem que fazer aquela busca é, incansável, e atrás, busca ativa que nós chamamos. Busca ativa de quem está nesse, nesse setor. Porque a pessoa com depressão ou com a que grave, que tenta o suicídio, ela está dando sinais a tempo. Só que ela não vai atrás. Aí é um parente, alguém, a própria uh, unidade básica de saúde tem que, que se colocar à frente de tudo isso. Só que para isso, ela tem que ser estimulada, tem que ser orientada e tem que ser capacitada para poder fazer esse trabalho. Ô Valmir, agora diz uma coisa. Nós temos. Nós temos números de pessoas que precisam, números de pessoas que precisam desse tipo de atendimento, pessoas que você relatou o caso de uma moça, né, que está é, tá vivenciando a depressão pós-parto, que ela está colocando em risco a própria vida e, sobretudo, a vida da criança. É um problema de saúde pública. Eu queria, é, tem algum estudo que mostre para gente que dê um panorama de como está? Ah, quantos casos de depressão graves nós temos na cidade? Eu acredito que não. Eu quando eu trabalhei na Regional de Saúde, Roberto, eu eu peguei um município, não era Cambará, não vou citar o município, e eu vi a quantidade de psicotrópico para aquele município. E eu, como chefe da atenção básica, eu conversei com o secretário de saúde da época, secretário ou secretária de saúde da época daquela cidade e falei. Quais políticas públicas de prevenção você está fazendo? Porque trabalhar políticas públicas não é só dar medicamento, não, Roberto. Hum. Nós temos que trabalhar na base. Essas crianças de hoje elas já têm que ser orientadas a empatia, o acolhimento. São essas situações que a gente cobra do poder público. Então é prevenir. E eu acredito que não tem estudo nenhum. Né? Eu já cobrei isso dentro da Câmara Municipal e a gente espera. Que tem ação depois desse barulho que nós estamos fazendo, que as coisas aconteçam. Porque eu vou. Estou levando, como eu falei com você, Rodrigo, estou levando para as diretoras, estou levando para os colégios. Estou tentando levar para que a situação aconteça. Né? Muito bem. Olha, está tá chegando mensagens aqui para a gente. Eu quero ver se eu consigo transmitir aqui. Alô, bom dia. Espera aí. Viva a voz. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? Aqui é a Laura. Fala, meu amor. Eu queria falar também como ficar a situação que não está tendo é, psiquiatra em Cambará. E eles têm na Cisnorte, mas tem várias pessoas que já passaram em tratamento com psiquiatra da Cisnorte e não estava resolvendo. E agora tinha uma médica muito boa atendendo aqui e não está atendendo mais. E tem muita gente que precisa retornar nas consultas, tudo, e não está conseguindo. Não estão conseguindo tratar. Muito bem. Vamos ver se ele pode responder aqui. Obrigado, viu, Laura? De nada, filho. Valeu, querida, obrigado. Ô, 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 Valmir, e aí? Eu, como é que funciona? Cara, eu, eu, outro dia, desculpem, até num. num... Está é, tocando nesse assunto, porque outro dia eu estava eu com um ouvinte que ela estava com um outro problema de saúde, não era o um caso específico de, de, do tema de hoje, mas ela estava com um problema de saúde. E, e é um caso de urgência e emergência. Né? O caso dela é um caso que é, é, é delicado, é sério. E no município. É, é uma pergunta que eu queria fazer para o Francisco também, que é o chefe, que, é que é o gestor. No município não tem uma, um atendimento específico para casos de urgência e emergência, para poder atender essa crescente demanda, preocupante inclusive, né, de pessoas em situação de extremo risco? Olha, eu também aqui eu não quero ser leviano. Eu não posso jogar nas costas do prefeito municipal o caso do psiquiatra, que a Laura falou. Um beijo, Laura, conheço ela. É, eu não posso jogar. O psiquiatra é, é a gente fala que é para o setor terciário, né? É uma é um especialista que não compete ao município. Se o município quer contratar e ter ótimo, isso mostra uma saúde de vanguarda, uma gestão é, à frente. Só que não é obrigação do prefeito municipal ter um psiquiatra, aí cabe ao Estado. Aí é a falha do Estado, falha do governo federal, falha do governo do Estado. Isso são falhas que vêm porque as demandas são gigantes. Cabe o consórcio contratar mais psiquiatra, abrir mais frentes. Só que aonde eu coloco só um pouquinho de falha do município, hum. eu coloco assim: existe a CIR, que é a Comissão Interregional. É onde todos os secretários de saúde da região vão conversar para debater os assuntos. É ali que o secretário tem que cobrar: olha, demanda gigantesca em psiquiatria, vocês não estão conseguindo me dar o suporte necessário. Cobrar dos deputados que aumente mais é, número de cotas para poder ser atendido. Então cabe aí a gente brigar sobre isso. A loa, a LOA é importantíssima. Sabe quantas pessoas participam da Lua quando tem audiência pública lá? Não faço Ninguém, ideia. ninguém, Por ninguém quê? vai na Lua porque, porque? é uma coisa é chata. Divulgado? É divulgado, mas eu acredito que seja uma coisa chata. Ninguém quer conversar. Eu sou a favor que participe, que eu já coloquei essa essa indicação. Não pode ser lei que órgãos como maçonaria a PAI, é, lá os Rotary, entidades civis, públicas, é, governamental, não governamental, todos participem para construir uma LOA. Que é isso que nós precisamos ver, que é a lei orçamentária anual, né, a LOA, para ver onde nós vamos gastar o nosso dinheiro. Agora, o que eu cobro do executivo são os psicólogos. Porque existe, Roberto, existe um trabalho, né? existe um, um projeto do governo federal que saiu há pouco tempo. Que é para você contratar ah, as, equipes, as equipes multidisciplinar, hum. que é onde daria para contratar o psiquiatra também. Só que a, o dinheiro que vem não é suficiente para pagar todos os profissionais. Ele só dá um tipo 30%, 40%. Hum. Mas o psicólogo, o fisioterapeuta, o terapeuta ocupacional, o professor de música, o professor de, de dança, tudo isso pode ser contratado. Então é aí que você tem que correr atrás. Isso é financiado pelo governo federal. Muito bem. Temos gente aqui na linha, muitas perguntas. Quero agradecer a audiência do programa. O assunto é importante, o assunto requer um cuidado especial, até porque esta informação que você passou para a gente aí, que tem, tem assuntos, tem questões da gestão pública que é, é, cabe ao poder executivo. E tem outras questões que precisam, obviamente, de, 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 de do, do Estado, do governo federal, enfim. E a pop... Valmir, a população precisa ficar sabendo. Com certeza. Este é o principal papel, inclusive, deste programa. Temos gente na linha. Alô. Oi, alô. Oi, oi, oi. Bom dia, bom dia. Bom dia. Fala, meu caro César Mota, isso? É isso. E aí, Roberto, como é que você está? Tudo bem? Eu estou ótimo, cara. Melhor agora falando é, com você. Cara. Manda. Então, eu estava ouvindo você, o vir aí conversar, e, e eu achei que era um momento oportuno para mim poder falar sobre isso. Há mais ou menos um ano, há um ano eu estou afastado das minhas funções da escola e estou fazendo um tratamento de depressão. E aí que o é Valmir estava comentando sobre é, o estava comentando sobre o setembro amarelo, né? Eu achei assim, que seria fundamental eu fazer uma pequena intervenção para me poder é, dar esse testemunho. Há cerca de um ano estou fazendo um tratamento. É, o gestor público tem de entender que o CAPES em Cambará é essencial na vida das pessoas. Nós precisamos de mais do CAPES em Cambará: Tem em Andirá, tem Bandeirantes, tem Jacarezinho. E eu estou dizendo isso porque, graças a Deus, eu ainda tenho condição de pagar um psiquiatra particular em Orleans. Eu Estou indo três vezes por semana. Não sei se o Rodrigo tá aí. Você imagina o custo que eu tô tendo por mês particular para fazer esse tipo de tratamento, entendeu? E já vai indo mais ou menos um ano que eu tô fazendo tratamento. É, e e fico um alerta, sabe, Roberto? O que eu queria falar é com tem pais. Que esse ano eu não tô dando aula. Eu não consigo chegar na porta de uma escola, cara. Eu não posso ouvir o barulho da campainha. Bem, eu não posso ouvir aquilo lá. E... Eu queria até fazer um com para os pais. Quando o filho chegar em casa, para perceber que o filho não tá legal, que o filho está, sabe, a mãe, viu alguma mudança no avô, quem cuida da criança, viu que o filho mudou. Não ache que isso é frescura, que isso é brincadeira, cara. Assim, eu, isso é uma coisa muito, muito séria. A depressão né, é seríssima, a depressão. sobre na idade que eu estou, né, de repente eu vou descobrir é, que eu estava com uma depressão, uma depressão assim... Que tem pensamentos horríveis na cabeça... Pensamentos de suicídio mesmo... Você entendeu? Caramba, César... É, é sério, cara... É sério... Faz um ano que eu não dou aula, cara. Caramba... Então, o Rodrigo tá aí... O Rodrigo tá aí não? Tá sim... Tá, né? Tô aqui, César... Então, o Rodrigo... Inclusive, no ano passado... Hum. Eu levei o Rodrigo lá pra gente fazer uma palestra com o Angelino... Justamente sobre o setembro amarelo... Ele teve lá com os alunos, no ano passado... E... e sabe, cara... Isso não é frescura. É... Eu tenho refletido muito sobre isso durante esse ano, sabe, Roberto? Tenho pensado muito sobre tudo isso. E, e a gente precisa realmente de tratamento. Essa senhora ligou falando que tinha uma psiquiatra atendendo em Cambará, ela parou de atender. É, no dia que ela estava atendendo em Cambará, foi no mês de julho, eu tive uma crise altíssima, acabei parando lá no, no São Lucas, e foi ela que me atendeu. Ela não está atendendo mais em Cambará, porque ela estava grávida na época, ela está de licença maternidade. Ela falou para mim, ó, oh, professor, eu vou te atender agora, vou te medicar agora, mas eu não volto porque eu tô de licença, maternidade. Ela estava grata já para ganhar, me retirar a licença maternidade. É, nós precisamos de urgência, hein, camarada, desse tipo de atendimento, Nós Precisamos de urgência. Cara, o dia que eu fui lá, que eu cheguei com essa crise que eu tava, umas 15 pessoas na fila para ser atendido por ela. Caramba. Eu atendi para um psiquiatra, é, cara, e o atendente um psiquiatra, o Rodrigo sabe melhor sobre isso, né? isso. Cara, você não pode atender uma pessoa por 10, 15 minutos. Mais, assim, ela estava com uma fila de pessoas para atender no dia que eu fui lá, aquilo estava cheio, cara. Só que eu cheguei lá, parado para alguns parentes e tal, estava numa crise terrível. E quando dá essas crises, já tive umas crises esse ano e a última foi em julho, agora, se não me engano. E é uma coisa terrível, Roberto, e, e deixar claro para as pessoas, cara, isso não é para escolher. Às vezes, Roberto, eu fico aqui em casa, cara, fico uma semana sem falar com ninguém. Eu não falo com pai, com mãe, eu não falo com ninguém, cara. Eu fico branco aqui, eu não quero ver ninguém. Hoje para mim poder falar, o homem mandou uma mensagem para mim dizendo que ele tava no ar com você aí e, e aí ele falando sobre o assunto. Então, cara, eu estou aqui em casa fechado, mas eu achei que era necessário eu preciso fazer um esforço para poder falar agora, porque você não sabe é um esforço sobre humano, cara, É sobre humano. E, e quando a gente pensa em suicídio, quando a gente pensa em suicídio, Roberto, é, não é para não é para mim acabar com a minha vida, É pra acabar com essa dor. Mas eu vou, se você olhar para mim, vai falar mais sério. Mas que dor, cara. Eu, não nada, você tá andando, tá, tá. Cara, você não vai ver minha doença, você não vê minha dor. Eu sinto a dor, entendeu? Eu sei a dor que eu tô sentindo. E eu vou falar para você, cara, se não os medicamentos que eu tô tomando, são... eu tomo cinco comprimidos, cinco, cinco comprimidos por dia, psiquiátricos. Se não é o comprimido que eu tô tomando, eu acho que eu talvez não estaria mais aqui com você. E aí a pessoa fala, nossa, cara, pô, o que que aconteceu? O cara era é um cara bacana, o cara é um cara legal, o que que houve? Gente, pelo amor de Deus, as pessoas precisam conversar mais, Roberto. As pessoas têm que sair, sabe? O pai, a mãe, saiam desses zapzap, cara. Saiam, os filhos saiam dessa internet, conversem com seus filhos, pelo amor de Deus. As pessoas precisam se falar, cara. Enquanto eu estive na escola, o Rodrigo ele é testemunha disso, enquanto eu estive na escola, cara, eu passava o ano fazendo palestra com esses alunos, o ano falando sobre isso. E eu não imaginar que era eu que estava... É doente, cara, sabe? Então é um apelo que eu quero fazer para os pais e para as mães. Caramba. Dê atenção para os filhos, cara. Dê atenção para esses filhos que vocês têm. Atenção mesmo, cara, sabe? Não é... é ah, o seu filho está ah, tá me perturbando, você vai dar um celular para ele, você vai dar uma bola para ele, você vai dar um brinquedo. Cara, para com isso. O filho quer abraço, cara. Ele quer uma palavra sua. Fale. Alô? Acho que caiu a ligação. César? Tá... Eu perdi uns 22, 23 quilos, cara. Eu nem sei quanto tempo que eu não lavo a barba, que eu não corto o cabelo. Aquele César que você viu, que você conheceu, cara. Nossa, eu... eu me sinto um trapo humano. Ô, oh, César. Você professor sabe? Nós estamos com um problema na conexão com o César aqui. César, você me ouve? A depressão, cara. Uma coisa. É. Nós estamos. Tô... Com probleminha de conexão com o César aqui, ó. César! Caramba, é, é, é sério o caso. É, isso é uma, uma das coisas, Roberto, que você perguntou é, da onde eu tirei é, a minha intenção de ter feito essa lei, né? É. É, através disso, são vários depoimentos. Só esse desabafo que ele deu agora, o Rodrigo pode falar melhor do que eu. Os níveis de serotonina dele, de endorfina, que vamos falar na parte química da situação, ele, ele, ele melhorou muito. Só dele, dele dar esses abafos aí, com certeza, ele vai tá, ele vai se sentir melhor hoje. Então, o que está faltando é acolhimento, cara. Acolhimento. É isso que nós temos que cobrar do poder público, como vereador, ou como, como sociedade civil, como entidades. E, e, e fazer gestão é a arte de definir prioridades. Qual que é a prioridade do município? É isso, porque 75%, o município, 75% sobrevive de verbas do governo federal e estadual. Apenas 25 é do governo municipal. Por isso que você tem que dar prioridades. Essas prioridades que, que tem que ser. Todo, todo esse depoimento dele, eu escuto, na... porque eu trabalho na saúde. A gente fica com, com às vezes, um mês, dois meses com, com um paciente. E ali a gente vê a necessidade de um psicólogo. A importância de um psiquiatra, de um psicólogo ou de um educador físico, de uma atividade física. Ele não teve condições, eu sabia do caso dele já. Ele não tem condições de fazer a barba, de cortar o cabelo. Olha para você ver deixa, a que ponto. Deixa só, eu só aqui para justificar para a nossa audiência que caiu a ligação aqui. Nós, nós perdemos a conexão com, com o César. César Mota, se você quiser complementar, César, você está ouvindo a gente aí? Se quiser complementar ou você liga novamente aqui na, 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 na emissora pelo esse mesmo número ou se você ou se você ser grave um áudio, eu tenho aqui um áudio que ele mandou anteriormente, posso posso colocar o áudio Uma dele? À vontade. Pode ser, Rodrigo. Pode. Vamos colocar esse, o, o áudio aqui do que ele havia já mandado para a gente um, um minuto antes. Ele está mandando a rec... aqui, ó, mas eu creio que deu para dar o recado e deu sim. Né? Então vamos só. Ele mandou um áudio antes da ligação, ele havia mandado um áudio para a gente. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Sempre acontece. Ao vivo. E aí, Roberto, tudo bem? Bom dia, bom dia. Então, eu estou ouvindo aqui o Valmir falando sobre. A questão do, do setembro amarelo, né? a questão do, da depressão. Está é, indo para um ano que eu estou afastado das minhas aulas e fazendo tratamento para depressão e transtorno de personalidade. É, eu preciso duas vezes por semana de uma psiquiatra. Estou me tratando lá em, lá em Ourinhos, né? que eu preciso de uma psiquiatra, entendeu? e aqui em Cambará. Mesmo no particular, psiquiatra em Cambará, eu não consegui encontrar ninguém, não consegui achar quem pudesse me atender. E eu vou numa psiquiatra duas vezes por semana, em Ourinhos, no particular, porque, infelizmente, em Cambará, nós não temos o CAPS. E você não tem noção. Só quem precisa do CAPS sabe a falta que o CAPS faz dentro de um município. Jacarazinho tem, onde lá tem, é, Bandeirantes tem. E como aqui não tem o CAPS, eu estou tendo que arcar com essa despesa, cara, particular, lá em, lá em Ourinhos, sozinho. E uma consulta de uma psiquiatra né, não é nada barato. Particular ainda não é nada barato. E duas vezes por semana você imagina quanto que eu estou gastando por mês com isso. Consulta de uma psiquiatra, e... Mas a questão não é, é só o que o está que gastando por mês, a questão não é o dinheiro. A questão é que parece que a gente não vê resultado, cara. Tratamento da depressão, tem hora que parece que você não vê resultado. Tem dia que você está razoável, tem dia que você está mais ou menos, e tem dia que você está uma draga. Se sentindo um nicho, entendeu? E se sentindo assim, o último dos seres humanos na face da Terra. E o pior são as alucinações, né? Ouvir vozes, alucinações, é, tudo vem acompanhado, né? Entendeu? Então, tem sido momentos assim muito, muito, muito difíceis, momentos terríveis. Fica até um, um conselho para você que é pai e mãe, está ouvindo aí o Roberto, o Valmir, seria muito, muito interessante que você desse um pouco mais de atenção para os seus filhos, né? Sabe, quando o filho chegar e falar que não está legal, quando você perceber que o filho não está bem, é, não achar que isso é frescura, né? Ah, está com depressão, isso é frescura, para com essa é frescura. Não é frescura, não, sabe? Cada um, tem, cada um tem suas dores, cada um tem seus motivos. E a depressão é a última dor do ser humano. E quando você chega ao ponto de tirar a vida, é, não é que você quis morrer pra, pra, por causa da depressão, você quis matar a dor que você sente. É uma dor, Roberto, que não tem como explicar. Eu não consigo explicar a dor que eu sinto. É, você olha para mim e fala assim, ah, parece que você não tem nada, né? Eu emagreci 22 quilos, completamente desanimado, cara, totalmente desanimado. Você não tem noção da... É, sem vontade de nada. Tem dia que eu não consigo sair do quarto escuro. Uma insônia terrível, uma insônia terrível, não durmo mais nada. Uma insônia terrível. Isso é depressão. E é uma depressão que, é, mesmo duas vezes por semana, sendo atendido por uma psiquiatra, é, a impressão que dá é que é uma coisa que não passa, cara. A impressão que dá é que não passa. É, a impressão que dá é que isso não sara nunca. Entendeu? A impressão que dá é que isso não sara nunca. Tudo incomoda, sabe? Tudo incomoda. Você não quer conversar, você não quer falar. E parece que as pessoas não entendem, né? Porque elas olham para você assim. E, e parece que elas não entendem, né? Que você não quer conversar, que você não quer falar. Que você só quer ficar quietinho, que você não quer ver ninguém, que você quer ficar no escuro. E é assim que a coisa está, meu irmão. Nada fácil. Nada, nada fácil. Você não tem noção do que passa pela minha cabeça. Você não tem ideia. É uma luta diária. É uma luta constante. É um dia de cada vez. Você não tem noção é, das dificuldades. E, e o pior de tudo é que cada um tem um remédio para isso, né? Cada um tem uma cura para isso. Ah, porque Deus vai te ajudar. Ah, porque o fulano tomou tal coisa. Ah, porque o ciclano fez não sei o que, cara. Não faz isso não que é pior. Porque tem gente que acha que depressivo não tem Deus, né? Tem gente que acha que depressivo é ateu, que ele não, não tem Deus, entendeu? A coisa não é desse jeito, a coisa não é assim. Tá entendendo? É muito, muito, muito difícil. É muito difícil. E as pessoas acham que, falando essas coisas, elas estão te ajudando e não estão ajudando, só estão piorando. Só piora. Ah, porque o fulano salou e nem tal lugar. É porque o fulano bebeu tal coisa e melhorou. Ah, porque Deus é. O fulano foi para a igreja. Porque, cara, esquece. Esquece. Não, não faz essas coisas, não, que você piora a situação do depressivo. Entendeu? É complicado, cara. É uma situação muito, muito, muito difícil, mas muito difícil. E vamos ver o que, que vai acontecer, né? É que eu te falei para você. É, eu não me programo mais para amanhã. É um dia de cada vez. Às vezes eu sumo três, quatro, cinco dias enfiado dentro de um quarto. É desse jeito, cara. É desse jeito. É um dia de cada vez. Caramba que testemunho, hein? Hã? Depoimento forte, é, triste, mas real, né, Roberto? Então, é. É, cabe às autoridades refletirem, né, a importância de se investir. É, nesse assunto, né? Nessas doenças mentais e de depressão, somente que doença a depressão é o mal do século, né? A doença do século, né? Então tá muitas pessoas passando por isso. Não é só ele, tenho certeza que muitas pessoas para, passam por isso. é Perigoso. Então nós temos que ficar alerta aí. E quanto melhor a gente divulgar e atender e acolher essas pessoas que estão passando por isso é, com certeza faz a diferença para a pessoa e para a família inteira. Né? Valmir, seguinte: lei municipal existe? Ela está sendo aplicada da maneira como deveria? Ou o que, que falta para chegar, pelo menos, ao, dentro das suas expectativas quando você resolveu editar essa lei? Olha, eu acho que falta muita coisa ainda, mas o seu novamente eu agradeço você pelo espaço Imagina. agradeço o Rodrigo porque eu sei que o Rodrigo faz esse papel com você há tempos não é agora é, eu não estou falando disso agora também Roberto eu falo desde 2021 é que quase ninguém acompanha a Câmara Municipal esse é o erro a pessoa vota no cidadão e depois não vai cobrar as suas atuações né? É, é muito. Ah, setembro amarelo, é janeiro branco, agosto lilás, mas por trás de tudo isso tem um, tem um porquê. As políticas públicas são baseadas nisso. Eu acredito que já passou da hora de se ter uma audiência pública sobre saúde mental no nosso município. Porque novamente eu te falo: gestão é a arte de priorizar as demandas. Essa demanda é absurda no nosso. Compete ao Estado? Compete ao Estado. Então, vamos brigar com o Estado. E, e, e nós estamos vendo, falando de uma pessoa, porque ela não escolhe cor, não escolhe raça, não escolhe... O eh, César, é, pô. O César então, é um caras. Isso, o cara tem uma história, muito, uma coisa muito sim. construída, uma, bem construída, tem uma história bonita. Né? Eu jamais podia imaginar... Desculpa aí, viu, César, pegar você aí para fazer essa minha observação... Eu jamais poderia imaginar que o César estaria vivendo nesse sentido. Isso vem ao encontro disso que você está falando. Não escolhe o momento. Não tem hum, um momento... Hum. Né? O, eu tive uma paciente aqui que, que ela é minha paciente ainda por problemas ortopédicos, mas o Rodrigo foi o grande salvador dela, que ela estava pensando, o Rodrigo vai lembrar desse caso. Ela perdeu o filho, perdeu o marido de uma doença mental também e depois o filho... Se acidentou numa máquina, não, não vou entrar muito em detalhe, e ela tinha pensamentos negativos. O Rodrigo. E perdeu a mãe esses tempos. Né? É, e perdeu a mãe agora. Então, até me arrepia falando. Sabe por quê? É, é, se você analisar, a depressão, ela mexe na parte química da pessoa. Ele já mexeu com o sono dele. Então, a primeira coisa é a insônia. Se você não regular esse sono, vai ser difícil isso, essa situação. Não estou aqui passando receita de tratamento, pelo amor de Deus. Mas olha para você ver, vai começar a interferir no intestino. Ou vai soltar demais ou vai prender demais. Então, tudo é químico. É importantíssimo. Não só o psiquiatra, mas o psicólogo. Aí o Rodrigo vai poder falar melhor do que eu. É importantíssimo. E como ele não está saindo de casa, ele não está tomando sol. Volto de novo a falar nisso. E olha para você ver o decreto que saiu aí. Não queria entrar nesse... É, eu fiz uma outra lei que é do. As minhas leis se casam, Roberto. Um dia vamos falar só das leis. As minhas leis se casam. A primeira lei que eu coloquei aqui foi que seja feito da vitamina D, que seja feito esse exame pago pelo SUS no nosso município. E agora parece que foi cortado de novo por causa desses 30%. Então é importantíssimo. Como você vai tratar uma pessoa dessa sem saber a dosagem de vitamina D que ele está no corpo? E às vezes é só. Regular essa vitamina D melhora tudo. Não é só isso, pelo amor de Deus. Mas algumas situações você conseguiria regularizar: atividade física, exercício. Na Agora as coisas. Nós estamos ficando preso dentro de parede, de celular, de ar-condicionado. E a gente não está mais ar se livre, conectando. Né? Nós não estamos mais no ar livre. E nós estamos se conectando só pela máquina. Mas como pessoa, a gente não está mais fazendo isso. Infelizmente. O que nós precisamos é é você ver como que a situação é muito mais Sério? complicada, séria e abrangente do que nós estamos pensando e imaginando. Eu sabia que ia dar esse boom hoje. Você pode ter certeza que vai ser não porque eu estou aqui, mas pelo trabalho que vocês dois estão fazendo. Você pode ter certeza que a audiência vai ser maciça hoje, porque quando você perguntou se tem um, uma conta ou não, eu vou me basear pelo IBGE, vou basear pelo governo federal. 70% da população tá, tem sente algum problema de, de, de saúde mental, que ou isso? é de ansiedade ou de depressão. Está aqui o Rodrigo, que ele pode falar muito mais do que Rodrigo, é isso mesmo? É, em relação ao suicídio especificamente, né, a cada 45 minutos no Brasil existe uma tentativa de suicídio. Quer dizer, começo do programa alguém tentou suicidar e daqui a pouco mais alguém vai estar tá tentando suicídio também no Brasil. Né? E tentativas, né? E o número é muito... E vem aumentando, Roberto. Pelo histórico, se pegar a estatística aí, né? A pandemia deu um descontrole ali para pior ou melhorar, né? Mas acho que piorou. A depressão, principalmente. Mas é, é um caso muito sério, né? É um caso muito sério que para não ficar só se debatendo em setembro. Nós temos que sempre trazer esse assunto. Depressão, é, suicídio, bipolaridade. Enfim, toda, todas os os, os problemas de saúde mental, né? E isso que a gente vem fazendo aqui, eu acho que a gente está tentando fazer um pouco isso, né? Fazer a nossa parte, né? Muito bem. Eu quero voltar aqui para a gente, eu sei que o horário estourou, eu quero pedir aí para a nossa audiência, nós tivemos um problema técnico aqui por falta da, do, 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 do o fornecimento de energia acabou sendo interrompido por alguns minutos a gente acabou perdendo um pouquinho da... da, da da coisa, mas re restabelecemos aqui. Eu quero voltar aqui mais uma vez com um, um pedido aqui de uma moça que ela encaminhou para a gente. Eu gostaria de, de que o vereador tá aqui. Ele é ele é uma autoridade no assunto e pode de alguma maneira é, é, juntar força junto aos demais membros lá para sugerir, porque a câmara, né, Valmir, a câmara de vereadores não pode criar projetos de leis que vai gerar ônus para o município. Eu, eu sei que cabe para esse papo agora. Rapidamente, o que, que é esse não gerar ônus? Eu, eu sei como é que funciona, mas eu gostaria que você pudesse falar para uma audiência que não entende como é que funciona esse sistema. Bom, por exemplo, eu vou dar vários exemplos. Um exemplo é assim: eu, eu obrigar o prefeito a contratar um psicólogo. Hum. Eu, o psicólogo custa, né? tem o seu o, o, o dinheiro que vai ter que ser pago para esse profissional. E, e não pode sair do vereador da Câmara Municipal, não pode sair esse pedido, ele tem que vir do prefeito. É né? o prefeito que tem que fazer isso daí. É, psiquiatra, por exemplo, fazer, você pede uma lombada para mim aqui em frente da sua casa. Eu peço para o prefeito, se ele quiser fazer, ele faz. Quem tem a caneta é ele. Eu não tenho a obrigação de mandar ele fazer. Eu não posso por lei que o município tem que ter psicólogo nas escolas. Eu não posso por isso, porque isso gera custo. Né? Nas, pelo menos nas escolas municipais, né? No estado eu não posso interferir. E nem nas particulares, mas no município. Então, muitas coisas. É... Tem uma lei para você ter uma ideia que, que eu acho que é importante. O que tem de que acontece de incidentes nas escolas, do bullying, de brigas, é um índice para saber aonde está tendo, para a gente saber onde que nós vamos trabalhar. Esse índice eu tentei colocar, não pôde passar como lei, porque gera custos. Se custar dois reais, eu já não posso. Não pode ser lei, pode ser só cobrado, como eu faço de algumas outras demandas. O CAPS, por exemplo, eu não posso criar a lei que o, pre que o prefeito tem que pôr o CAPS na cidade. O CAPS tem que ser é, é, o município que tem que implantar. E, e eu penso assim: se você colocar um CAPS aqui, outros municípios virão até aqui para ser atendido. Vai fomentar o comércio. A pessoa abastece aqui, come ali, vai na padaria. Vai até esperar o ente ser tratado. Então, para você ver, é, essa é a situação. O vereador só norteia. tá aqui. Trabalha isso. Trabalha essa ação. Falei do Agosto Lilás, falei do Janeiro Branco, falei do, do Setembro Amarelo. E outra, não é só combater a depressão, nós temos que valorizar a vida, né, Rodrigo? Por isso que nós temos que trabalhar na prevenção com as crianças: esporte, lazer, é... mas também falar sobre empatia. Hoje nós não estamos mais falando em empatia. Hoje nós estamos só pensando em nós. Antigamente a gente falava que Curitiba era uma cidade fria, né? Que o vizinho não conhecia o outro. A nossa cidade está assim. O vizinho não conversa com o outro. Ou é brigado, ou é isso, ou é aquilo. Então tem várias maneiras de você tentar implantar essas políticas públicas. Só que tem que partir, né? Tem que partir do executivo. O vereador só cobra, só pede essa ação e essas demandas. Semana passada eu coloquei o CAPS novamente. Eu estou lutando desde 2021 com essa indicação. Tem tudo guardado, tudo catalogado. Aliás, eu gostaria de fazer um merchan aqui meu. A minha página do Facebook, Valmir com W, Valmir Vereador. Ali tem todas as ações que eu já fiz. E próprio portal da transparência, se a pessoa entrar no portal da transparência da Câmara, ela vai ali, tem todo o histórico de todos os vereadores, de lei, de requerimento, de... de Ações, então tá tudo ali. Ali é onde você consegue dar uma visualizada. Edgar Gomes Pimenta, conhece? Não, nossa senhora, palmeirense fanático. Primeiramente tá, é palmeirense mesmo? Não, não. É? ah, é corintiano. Que isso, eu fiquei feliz agora. <laughs> Enfim, o, o Edgar tá dizendo aqui: ó, mente sã, corpo são. Tem uma outra pessoa que mandou áudio, não sei se tem a ver com o papo aqui. Eu vou soltar o áudio de repente. De repente tem a ver. Sim. Pode ser. Pode. Se não tiver também, vamos lá. Opa. Deixa eu ver aqui. Antes, antes de colocar esse áudio, eu quero colocar, voltar mais uma vez para a gente. Eu sei que a gente está é, na reta final do programa. Mais uma vez neste depoimento de uma senhora que deu o depoimento inicial, que ela ela faz um apelo se há possibilidade de fazer o que ela quer o que ela deseja, o que ela imagina aqui o que ela sugere melhor dizendo assim o que ela sugere mais uma vez aqui antes a gente passar para outro áudio bom dia robertinho robertinho eu não queria que você divulgasse meu nome robertinho eu acho que não deveria só ser setembro amarelo mas sim janeiro a janeiro amarelo porque eu acho que eles deviam criar uma lei para fazer uma terapia Sabe, reunir essas pessoas, porque eu mesmo, faz 37 anos que eu sofro depressão, que eu me trato com psiquiatra, passo em psicólogo, tentei suicídio quatro, cinco vezes já. Então, sabe, Robertinho, a gente que é depressiva, a gente queria assim, uma terapia, fazer em grupo, uma terapia em grupo, seria uma maravilha. O Rodrigo pudesse, sabe, formar uma terapia em grupo pra gente, sabe? Todos os depressivos ir lá contar seu problema, um desabafar com o outro, sabe? Porque a gente depressivo se sente muito sozinho, Robertinho, tá? Tchau, Robertinho, tudo de bom pra você. Isso é possível fazer? Poder público consegue. Olha, Se Robertinho... Se tiver boa vontade, pensamos assim? Sim, eu acho... Isso aí, por exemplo, tem que ver que qual a unidade básica que ela pertence e ali sair esse trabalho de setembro amarelo. Aí vem o prefeito. O prefeito pega e fala assim, eu preciso... O Valmir foi lá no programa do Robertinho junto com o Rodrigo, desceu... falou, <laughs> ah, verdade, Falou, falou de, da gente, a gente precisa fazer alguma coisa. Então, eu quero que vocês... Aqui da, do, do, da unidade básica de saúde, eu posso também co cometendo um grande, uma grande injustiça. Quem sabe alguns postos já fazem isso e, e fazem no anonimato, porque são, ninguém gosta de falar. Porque uma pessoa vir, o Rodrigo pode falar mais do que uma pessoa, dá um depoimento desse, mostrando a cara como o César fez, mostra que ele está no limite. Então, muita gente não gosta que, de, de, de aparecer para falar que tem depressão e tal. E todos são acometidos. Quem tem, aquilo que eu falei, não importa a raça. E cor e posição social, se é professor ou se é um uma, um, um gari. Todos sofrem, todos sofrem com isso. E em relação. Aí, nesse posto de saúde, levar um psicólogo lá para fazer rodas de, de conversas, rodas de. Tem, tem condições. Isso tem. tá? O máximo que um vereador pode fazer agora, Roberto, é colocar na loa. A contratação de psicólogo, a contratação de, de mais profissionais, que é a lei orçamentária anual que vai ser usada o ano que vem. Só que, infelizmente, o ano que vem vai ser um ano que nós vamos perder muita receita, Rodrigo. E muitas pessoas que usam a Unimed, aquele, aquela carteirinha da Unimed, passarão a usar o SUS. Eu já estou alertando isso na Câmara. Como meu companheiro de casa, o vereador Márcio Albertini, já, já falou muito sobre isso, a vereadora Karen. Então, nós temos falado muito e outros vereadores ali na Câmara já falaram sobre isso. Então, a saúde tem que se ater. Gestão se faz um ano antes. Eu tenho que me antever aos problemas. Eu não posso ficar esperando acontecer. E a hora que inchar o SUS, se está difícil hoje com as carteirinhas da Unimed, imagina amanhã. Não. Muito bem. Ô, Roberto, só, só falando um, um adendo dessa essa senhora que ligou. Hum. É, eu trabalhei no Cres, no, no, acho que no segundo mandato do Neto, quando a Cláudia era a secretária. E a gente tinha muito apoio, né? A saudosa Cláudia, que deu muita força pra gente. E a gente tinha... Eu lembro que tinha o Caesque. Esse dia eu passei lá, tá abandonado. Eu não Foi sei nada. o que houve. Não quero entrar nesses méritos de, de, de público. Mas, assim, é, eu lembro que no Cres a gente fazia um papel super interessante com essas rodas que ela falou de, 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 de conversar com as pessoas. Né, no, no CRAS, a minha esposa trabalhava lá também, é, tinha negócio de bordado, de pintar Sim. pano de prato, é, lá no CEMEA, onde ajuda. é. O, o, ajuda, porque você, de alguma forma você tá, a pessoa tá deixando de ficar dentro do seu quarto escondida e tá participando de uma socialização. Né? Então eu, hoje eu não sei como é que está. Então é, o, o, o prefeito, né, o, o, a, a, a gestão pública, tem meios de, de ajudar esse, esse povo certeza. aí. Eu não sei como que tá, mas enfim, é, cabe a, um pouco de vontade de, de gerir melhor, como o Valmir falou, as prioridades que, é que se tem, né? Roberto, o... só, só pegando uma carona nessa, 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 no que o Rodrigo falou, uma outra lei de minha autoria, que chama a horta solidária, hum. isso é um trabalho que você vai socializar a pessoa. Um drogado ou um alcoólatra Ou até mesmo uma pessoa depressiva Fazer esses trabalhos manuais E isso, quantas terras Quantos terrenos nós temos Até mesmo, por exemplo, eu tenho um terreno Que eu não aguento ficar carpindo lá Que eu fico, fico aí enchendo uma... Chega na pessoa e fala assim Você não quer deixar com a gente aí um ano Ou quando você vender a gente retira Tá na minha lei Pode se produzir ali alface é, Qualquer outro tipo de... de... De hortaliça e ser vendido na própria escola. Nós poderíamos fazer uma cooperativa sobre isso. Então a conversa vai além. É, a ideia é, é, são muitas. Quando eu falei, os meus projetos eles se encaixam, eles não são jogados é, ao, ao vento. Fica engavetado, fica sem ação, porque quem tem que tomar essa ação é o poder público. Muito bem. Olha, pra, só para finalizar, você deve voltar aqui outras vezes para a gente poder falar sobre esses outros projetos também. E também convidar. Os outros vereadores que queiram também abordar esse, os assuntos, enfim, que é de importância para a nossa comunidade. Eu tenho aqui só dois recadinhos antes da gente finalizar: tem um áudio aqui de uma senhora. É, o, a Nilza do Prado, ela está dizendo o seguinte aqui, o Erial mandando um abraço para vocês também. Nilza do Prado, bom dia para vocês. É, como é importante, Robertinho, este seu programa para nós termos voz. Eu sei que o César Mota está falando, eu passei por isso e fiz todo o tratamento particular. É difícil. Hoje, graças a Deus, estou curada. Precisamos de muitas coisas para o nosso povo nesta cidade. Criei meus filhos aqui e fui embora. Agora voltei. Estou muito triste por ver quantas coisas o nosso povo precisa e não tem na nossa na nossa cidade. E temos aqui um áudio que eu quero passar para vocês. Espero que tenha a ver com o nosso papo de hoje. Vamos lá. Eu acho que a a, a psiquiatra daqui parou de atender porque foi ganhar neném. Mas eu acho que precisava contratar um, porque às vezes pode acontecer de, das pessoas ter crise, que nem o Robertinho falou, e, e ser atendido por um médico normal, sendo que o caso é mais sério. Ela era uma ótima psiquiatra. Tá dizendo aqui, Meu a cunhado entrou em crise duas vezes, foi ela que acudiu bom tá aqui. Opa. Era... Ó, então é isso gente olha o papo não acaba aqui não. né o Rodrigo nós nós vamos levantar essa bandeira eu acho que o, o, o... você viu aí algumas pessoas comentando César dando esse depoimento é, para mim assim surpreso porque eu não sabia que estava nesse sentido isso levanta uma questão muito importante porque aos meus olhos o César tem uma vida de, né, espetacular comendador, professor, escritor, né? Uma vida, uma construção de uma vida muito bem resolvida. Tal e, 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 e isso é uma demonstração muito clara de que é, essa doença não escolhe, e não escolhe hora, não escolhe lugar, é, não escolhe pessoas há Exatamente há um ano, Roberto, em setembro do ano passado, ele me convidou para dar a palestra lá no, no Rotterdam, né, no, no, no Angelina, e ele estava lá, né? E o, o, o salão cheio de gente. É, no final, vieram duas ou três meninas chorando, né? Que, que uma, a prima tinha suicidado, com alguns casos assim, né? Então, é, tá aí, né? O problema tá aí. Tá, tá mais próximo do que a gente imagina, né? E é importante esses depoimentos, assim, fortes dessas pessoas, né? Só hoje, aí, acho que três ou quatro pessoas já falaram que estão passando por isso. Então, imagino o quanto há mais pessoas não estão passando por isso. Então, cabe eu, como psicólogo da cidade, eu, tô, eu faço o meu papel ali e o que eu posso fazer em termos de saúde pública, do, do poder público, é me colocar à disposição ao que precisar, ao que de orientação, de ajuda, de apoio, de palestra. Eu posso ajudar dessa maneira, né, Roberto? Eu não, não me envolvo muito em política uhum. é, diretamente assim, mas é, estou sempre disposto a, a, a poder contribuir para a saúde mental da população. Muito bem. Valmir, para a gente finalizar, eu sei que. É, nós tivemos um pequeno problema técnico no início do programa acabou atrasando um pouquinho mais do que deveria quero agradecer muito a sua disponibilidade doar um pouco do seu tempo para falar sobre esse assunto e também colocar à disposição este canal para que você volte outras vezes para que possa abordar assuntos semelhantes como esse e entre outros também que que vai ajudar a nossa população olha Roberto eu que agradeço o convite todas as vezes que você precisar e me chamar eu me coloco à disposição os próprios diretores de escola que algo que vai chegar até eles com certeza, porque a audiência é tremenda. Eu me coloco à disposição se precisar que a gente vá bater um papo, discutir, conversar, falar, dar um pouco da nossa contribuição. Eu sou todo solidário com essa causa. Fico feliz, triste pelos depoimentos, mas feliz porque a sementinha que eu joguei em 2021, ela tá começando a ser germinada, quem sabe a gente vai colher os frutos mais para frente, para que nenhum cambaraense mais pratique essa, esse, o, o suicídio. Né? E o principal, né, que o Rodrigo não colocou, mas se eu quiser voltar para ele falar, a quantidade de pessoas que se mutilam. Então, a, a, a mutilação já é um indício. E se a gente não acolher essa criança, ou esse adolescente, ou essa pessoa, essa mutilação passa para uma coisa maior, infelizmente. Mais um tema para a gente abordar nas, nos próximos episódios. é Exatamente, isso? Roberto. Obrigado, Pô, viu, cara. Obrigado, obrigado, Valmir, por, por ter aceito aí. O papo mais uma vez, Roberto, obrigado. Um beijo para minha esposa, para minha filha. Tô chegando. aí. Maravilha. <laughs> Valmir, obrigado mais uma vez. Tá convidado a voltar aqui outras tantas para a gente falar de assuntos pertinentes à nossa à, à saúde e políticas públicas também, tá certo? Obrigado mais uma vez. Espero vê-lo outras vezes aqui no programa. Amém, meu querido. Muito bem. Gente, olha só, hoje nós estamos falando aqui nesse programa sobre o setembro amarelo. Mas nós temos um outro assunto também que é de interesse seu. E hoje eu tenho, aqui hoje, no programa 6 da tarde, eu vou receber a Bárbara Menosse Araújo. A Bárbara, ela é, é enfermeira aqui da Santa Casa, todo mundo conhece. E, ela, e hoje nós vamos falar também de uma outra cor. Que tem no setembro, que é o Setembro Verde, que é uma, uma iniciativa também para poder divulgar e propagar ações para que você né, seja um doador de órgão. Hoje a Bárbara vem falar sobre esse assunto porque ela é uma, uma das pessoas credenciadas a ajudar no transplante de órgãos, enfim, ela vai contar tudo isso a gente hoje, a partir das 18 horas no programa 6 da tarde. Eu quero muito agradecer a, a, a audiência de todos vocês, dizer que esse programa teve um oferecimento da FACREI. FACREI vem dar o recado e a gente finaliza o nosso papo de hoje. Seu futuro começa agora com o vestibular solidário da Facrei. Quer conquistar uma carreira brilhante sem estourar o orçamento? Então preste atenção. A Facrey está ofertando 11 bolsas de estudo com 100% de bolsa para o primeiro colocado. Não é sorte, é oportunidade. Inscreva-se já e dê o primeiro passo em direção ao sucesso que você merece. Facrey, seu lançamento para um futuro incrível começa aqui. A hora é agora. Inscreva-se agora no site www. .facrei.edu.br ou ligue para 439-98650018. Compartilhe Felicidade. Circulando Play. A Rádio Pop Rock feita pra você. Muito bem, meus amores. Muito obrigado mais uma vez pelo carinho da sua audiência. A gente volta hoje, né, às 18 horas, com o programa 6 da tarde. Obrigado mais uma vez. Fiquem todos com Deus. E até lá, tchau!